Boa tarde, boa noite, bom dia. Mostrando um pouco de tudo que eu fiz aqui, ó. Que bonito, ó. Pedra. Lembrando que a gente não precisa ter dinheiro, precisa ter boa vontade e criatividade para que tudo fique lindo e maravilhoso. Lugarzinho para tomar uma ducha, ó. Aqui um murinho que era feio, velho, ó, que belezinha que ficou, ó. Olha que lindo. Olha. Olha as plantinhas. Olha que coisa mais linda. Hoje ela subiu aqui, ó. Ela subiu. Subiu tudo na roseira, olha que coisa mais linda, olha. Mais plantinhas. Antes eu coloquei isso aqui também, foi tudo eu fiz, olha que belezinha. Ó. As plantinhas que ficava num vaso. Aí eu fiz esse cercadinho aqui, elas adoraram, ó. Belezinha, bênção de Deus. O fogãozinho de lenha que eu fiz, olha. A portinha, aqui a gente assa bastante coisa ali, ó. Ficou uma delícia. E é isso, é Deus. Deus mostra o caminho e nos mostra como ser feliz.